Prefeito, como é que você... A gravação. Como assim? Cadê? Cadê a fita com um cara me acusando que fui eu que planejei o sequestro do meu próprio filho? Cadê a fita? Cadê a fita, Shaolin? Me dá essa gravação agora, senão eu estouro teu escórnio. É verdade mesmo? Hein, ô idiota Lin? Olha pra mim! Olha pra mim! É verdade mesmo que foi o tal do... Como é que é mesmo o nome dele? Fala pra mim. Ceboso. É, Ceboso. É verdade que foi o tal de Ceboso que entregou o serviço todo? É verdade? Foi isso mesmo. Só que ele não sabia que eu tava com um gravador na cara dele. E eu gravei a conversa. Ceboso te entregou, sim. Mas não tem problema, não. Primeiro eu vou acabar contigo. Depois eu vou destruir a fita. E aí eu mando alguém acabar com o tal de Ceboso. Que parada é essa aí, chefe? O que tá pegando aqui? Ceboso, me ajuda aqui. Tá morto! Eu... sou... Tchau! Arrumadinho. Podemos ir? Vamos, olha, parece que você já mora nessa casa há um tempão. Que isso? Ué, isso? Ah, não confundi, é você? Ô, bonitinha. Gente, a casa de vocês ficou tão bonitinha. Ah, e vocês foram maravilhosas. Ah, sem vocês, a gente não ia conseguir fazer tudo tão rápido. É. Vamos indo, tchau. Tchau, minha filha. Olha, juízo, hein? Tchau. Fica com Deus. Tchau, tchau. Tchau, obrigada. Tchau, menina. Tchau, mãe. Ah, Léo. Léo, vem cá, vem. Nossa casa ficou linda, né? Ficou sim. Agora a gente começa uma vida nova. Preparada? Pra quê? Pra ser feliz? Sempre, sempre. Que tal a gente fazer alguma coisa pra comer? Ah, eu acho ótimo. Tô morrendo de fome. Eu também. Vai uma saladinha e um belo de um sanduba? Fechado. Assim, ó.